Olá, amigos da TV Comunitária, Canal 14, aqui de Farroupilha. A nossa saudação é de paz e de bem. Estamos iniciando mais o mês 11 desse ano 2010. Nesses dias também nós lembramos com saudade as pessoas que nós amamos, as pessoas que já nos foram caras, que estiveram conosco, que participaram com a gente. Por isso que a vida é como uma vela. Para iluminar, ela preciso queimar, ser gasta com as outras pessoas, deixarmos alguma coisa de bom para aqueles que aqui vão continuar vivendo. A alma é o lugar da saudade, é verdade. A alma é o lugar da saudade. E a gente só sente saudade das pessoas que foram importantes. Por isso que nesses dias, que nós rezamos pelos nossos entes queridos, nós possamos ter a certeza de que o céu não é o lugar da aposentadoria. Por isso eles estão rezando pela gente também. Nós rezamos por eles, mas eles também rezam por cada um de nós. A eternidade é o tempo quando longe fica perto. Por isso que nós precisamos viver intensamente a nossa vida. A cada momento, tudo passa, tudo passa. E viver muitos anos.